Ó, no começo do nosso bate-papo aqui, você estava falando de uma parada dos direitos trabalhistas, né? Dos jogadores de futebol. O que que tá rolando aí? Tem alguma luz no fim do túnel para vocês? Como que tá? Em que pé que tá isso daí? Sei que você é um dos cabeças aí da parada, não é não? Não, não. Rapaz, a luz do turno é o que aconteceu de todos os atletas dessa vez se unirem mesmo, né? Eu participo já há alguns anos do grupo, né? Que tem o grupo de capitães, né? Mas nunca teve assim essa força de todos mesmo se unir e entrar mesmo para brigar na causa. E dessa vez é praticamente todo. Dessa vez nós vemos jogadores da Série A, da Série B, da Série C, da Série Legal. D. O pessoal se uniu mesmo. Tanto é que o grupo lotou ali, tivemos que, do WhatsApp, tivemos que fazer grupo no Telegram, Para ter mais porque gente. para ter mais gente, porque um só não estava dando. E a questão é que a gente, não é que a gente não quer que seja um futebol melhor. Pelo contrário, nós queremos um futebol melhor. Só que sabemos que isso não se passa só em tirar o direito do atleta, o direito do trabalhador. Só para a gente contextualizar a galera que não sabe o que que tá rolando. Explica um pouco pro pessoal. O que que vocês estão querendo reivindicar aí? Primeiro, é que, tipo assim, estão querendo tirar o nosso direito sem a gente ser ouvido, né? Legalmente. O deputado que tá criando a lei, ele procurou a FENAPAF, que legalmente é que defende os direitos dos atletas, mas Tá. que, no nosso modo de ver, não está defendendo. Tanto é que o deputado falou que comunicou a FENAPAF, né? Só que para nós não veio nada, né? Tá. Até porque nós sabemos que está acontecendo algumas coisas na FENAPAF. Ano passado, né, teve até algumas coisas aí de justiça. E tanto é que, pelo que a gente sabe, no dia lá da votação, lá na Câmara, lá, né, do deputado, Deputado, isso, se realmente a FENAPAF tivesse nos representando e se realmente eles foram comunicados, tinham que estar lá, né? Tá. E não estava ninguém, Não tinha pelo ninguém, que a gente tá. sabe, não tinha ninguém. E se eles realmente foram comunicados, eles tinham que passar por atletas. E nenhum atleta ficou sabendo de Foi nada. comunicado, Nós tá. ficamos sabendo da lei como se saísse uma notícia aí, no, né? Em algum site, em alguma televisão, nós ficamos sabendo da lei. E aí nos juntamos, nos unimos, para que nós possamos ser ouvidos, porque não se pode tirar o nosso direito. Nós também temos que levar o sustento para casa. Nós somos pai de família, nós temos também quem alimentar, quem cuidar, né? Perfeito, perfeito. Quais são os direitos que vocês estão reivindicando ali? Olha, eu não sou uma pessoa bem assim sábia para te dizer, mas tipo assim, Não, mas a eles estão grosso querendo. modo dizendo mesmo, para o pessoal Sim, entender. eles estão querendo tirar da gente, tipo assim, eles podem mandar a gente embora a qualquer momento, sem Tá. ter que pagar o restante do contrato. Entendeu? Se você tem 1 ou 2 anos de contrato, mas com 3, 6 meses, o clube não gostou, não está rendendo, acha que não está rendendo, eles podem mandar embora. E aí, o restante do contrato, não pagar mais 100%. Tá. Pagar uma porcentagem melhor, tipo 50%. E outra, hoje em dia, a lei, quando se rescinde o contrato de um atleta, o clube tem que pagar a multa integral e de uma vez só. Aí já Tá. querem parcelar também. Não Entendi. querem mais pagar. É o que Aí fazem com os também, treinadores, né? sim. E aí querem também mudar, por exemplo, você hoje em dia você recebe alguns clubes na carteira e na imagem, né? Tá. O atleta tem que abrir um CNPJ, emitir nota e tal, para o clube pagar e tal.
Não é premiação, é salário, só que recebe por isso. Claro. E pela lei é 60-40, né? Tá. Aí eles querem mudar, tipo, para ser 50-50, alguma coisa assim. Poder mudar, porque só pode 60 na carteira e só pode 40 na imagem, né? Tá. É uma coisa assim, se eu não me engano. Aí eles querem mudar. Mudando isso, o que que altera? Vem menos FGTS, vem menos férias, na hora da rescisão vem menos, entendeu? Porque Tá. você recebe férias, 13º, FGTS, em cima do valor da carteira. Tá. Então, ou seja, tá só tirando do atleta, e nada do clube, entendeu? É mais ou menos assim. Aí fala que querem se aproximar igual a lei do trabalhador normal, né? Mas nós sabemos que um trabalhador normal, vou te dar um exemplo. Um trabalhador normal, o expediente dele é das 7 às 17 horas, A certo? carga horária, né, de trabalho. Sim, a carga horária. Se ele trabalhar das 17 em diante, ele recebe o quê? Hora extra. É. Ele trabalha de segunda a sexta. Se ele trabalhar sábado, domingo ou feriado, ele recebe o quê? Uma Hora hora extra. extra. É. Se ele vai uma outra cidade fora daquele imóvel, daquele exílio que ele trabalha, ele recebe um extra por estar Auxílio ali. trabalhando em outra cidade. O jogador, então quer se aproximar igual o trabalhador normal? Então aproxima então o atleta. Porque o atleta tem que ficar viajando para outro estado, o atleta tem que trabalhar à noite, né? Um jogo 20 e 30 da noite. Então paga hora extra, paga diária quando Né. você vai concentrar, paga, entendeu? Então são leis que só beneficia os clubes e não os atletas. Então o que nós queremos é uma igualdade. Por Tá. exemplo, eles podem mandar o atleta embora, mas não pagar integral, né? Mas se o atleta também não gostou, não se ambientou no clube e tal e pedir para ir embora, aí o atleta tem que pagar integral. Ó, O clube me não. tira uma dúvida aqui, porque eu posso estar sendo meio burro, tá? A parada do Jô, por exemplo, vou usar o exemplo do Jô. O exemplo do William, mais recente, então. O William do Corinthians, né? Ele abriu mão ali da parada de receber, né, os direitos que ele tinha para receber do clube, né? O contrato dele. O Jô foi diferente. O Jô foi uma cagada que ele fez, né? Que ele foi se retratar ali com a diretoria, né? E ele estava recebendo até há pouco tempo atrás, semana passada ele estava recebendo. Só que para a mídia saiu que tipo, faz 1, 2 meses que ele parou de receber. Tava recebendo do clube, né? A gente sabe que ele estava recebendo do clube porque foi saiu essa notícia aí. Posso estar sendo meio burro, tá? Mas quando o jogador rescinde com o clube, não fica. Não depende do contrato que ele teve ali. Ah, por exemplo, caso tenha alguma rescisão de contrato. O clube paga, o jogador divide essa conta, o jogador arca com os custos. Existem essas cláusulas aí que diferem de contrato para contrato, ou não? Claro, é como você falou no final, difere de contrato para contrato. Depende de como você coloca a cláusula quando está assinando o contrato, né? No caso do William, me parece que o William tinha uma cláusula que, se ele solicitasse, né, caso tivesse uma proposta, o clube tinha que Isso. liberar, né? Perfeito. Então, o Corinthians aceitou, né, essa cláusula. O William não chegou e botou uma arma na cabeça Claro. de quem está contratando. Aceitaram. Clube Então, veio, fez a proposta, essas são as cláusulas. Ah, eu quero que insere essa cláusula aí, pode ser? O clube foi de acordo, acabou, morreu Maria. sim. Aí agora ele solicitou. Agora, no caso do Jô, eu sei o seguinte: se o atleta pedir, ele tem que pagar a multa rescisória, se o atleta pedir, ele Que tem que foi o que pagar. saiu as notícias, né? Que ele ia arcar Sim. ali com as consequências, Ele né?
Porque é normal, né? Um trabalhador está pedindo ali, um atleta profissional está pedindo, ele tem que pagar, a não ser que o clube aceite. Não, tudo bem, a gente libera. Aconteceu comigo no Ceará. Falou, ó, eu quero ir embora, me libera. E o diretor falou assim: não, eu te libero só se você pagar a sua multa. Eu falei, aí não tem como. Aí eu tive que ficar lá, né? Tá. Agora, no caso do Jô, eu não sei se partiu do Jô, se foi do clube, né? De querer rescindir. Se foi do clube, o clube tem que pagar todos os direitos dele. Claro, mas acho que foi um acordo amigável que teve ali, Então, né? aí no acordo Aí tudo bem. amigável, oh, então me dá tanto só e fechamos aqui. Ah, não, eu posso dar tanto só. Ah, então beleza. Como foi um acordo amigável, né? Aí é só eles entre o Jô e a parte do Corinthians, porque para poder falar, né? A gente não tem como saber. Mas a reivindicação de vocês é, na verdade, para ter um exemplo só de contrato, ou isso ser diferente também em outros contratos? Por exemplo, a gente usar o exemplo do Jô, do William. Como que vocês querem para vocês isso? A questão de contrato mesmo. Vocês não querem que seja igual a um trabalhador normal, tá? Acredito eu. Ou não? Não, não é que a gente não queira que seja um bom trabalhador normal, até porque a nossa vida não tem como ser um trabalhador normal, né? Claro, a A carga horária é muito gente, diferente, pô. sim, a gente sai da nossa cidade, a É. gente tem que estar concentrado, a gente tem que estar viajando, constantemente, e tal. Então não tem como ser normal, né? O que nós queremos é que não haja essa injustiça Perfeito. que Era o que eu queria entender. a lei está querendo colocar. Entendeu? Como eu te citei antes, se um atleta recebe 1.000 reais, se ele for pedir para ir embora, ele tem que pagar não sei quantos por cento aí, que chega, por exemplo, a 20 mil, 200 mil reais, uma coisa assim, entendeu? Se ele ganha 1.000 reais. Agora, se o clube for mandar embora, o clube não vai pagar nem 1.000 reais para ele. Aí não é justo, entendeu? Só que a gente está torcendo para que aconteça o melhor para nós atletas e também para os clubes, né? Eles alegam o quê? Que as dívidas dos clubes e tal, não sei o quê. Mas é como falei, ninguém coloca arma na cabeça de ninguém para contratar o atleta. Eles É isso. contratam por quê? Só que um trabalhador, ele tem que ter a segurança. Nós não falamos lá atrás, né, de um contrato mais longo e tal. Por exemplo, Sim. se eu fechar um contrato novo, de 2 anos, eu posso planejar de comprar um apartamento pagando ele em 2 anos. Aí, se essa lei entrar, eu não posso fazer mais isso, porque o clube pode me mandar embora a qualquer momento, e porque E você sai com uma se mão na frente e outra atrás. sim, porque quando a gente faz um contrato, você ganha X por mês, mas a gente calcula o montante que vai dar esse contrato, Claro. que aí você pode se organizar, planejar, eu posso investir nisso aqui e Perfeito. tal, porque durante esse tempo eu vou ter. Eu sei, O quanto que você né? vai Por receber? exemplo, se eu ganhar 100 mil em 2 anos, eu sei que eu posso ter esse gasto durante esses 2 anos. Ou seja, nem 100 mil, né? Porque tem os descontos de 27% e meio, os impostos. Então, Sim. eu já tenho que te gastar no que eu tenho limpo. Aí, eu não posso fazer isso se a lei vingar. Por quê? Porque, como regulamento, o clube pode me mandar embora e eu já não vou receber mais esse valor. Ele vai ser reduzido. Eles querem pagar 50%. É um absurdo. Não, e é por esse motivo, usando o exemplo do Corinthians e do Luan de novo. Que o Corinthians não rescindiu com o Luan, porque, porra, pensa, o salário do cara é 700, 800 pau. Como é que você vai rescindir o contrato do cara que tem mais um ano e meio ainda aí de vigência? Não tem condição, não tem cabimento. O clube quebra. O clube quebra, cara. Quebra, quebra. Só que tu acha que se mudar essa lei,
Tu acha que os clubes não vão parar Então, de fazer contratações loucas, que não vão continuar quebrando? Vão a minha continuar. ideia é que não seja só uma parte que saia ganhando, que é no caso os Sim. clubes, né? Que o que vocês estão tentando reivindicar aí. Vocês querem as leis para se equiparar ali, né? Isso, E para tá os ser dois, justo. porra, vão se fuder os dois? Vão se fuder os dois. Vão ganhar os dois? Vão ganhar os dois. Então é isso, Isso, é né? para ser justo. Se o Isso. clube, quando o atleta for mandado embora, eles possam pagar 50%, então também o atleta, se pedir, possa pagar 50%, né? Vamos supor, fala um atleta aí que está se destacando no Corinthians, vamos supor o Cássio, Cação da Massa, né? Tá aqui, ó. Cadê? O Cássio, aí se o Cássio, pô, eu não quero jogar mais no Corinthians, vou pagar aí 50% pro clube e tô indo embora. Quanto é a multa do Cássio? Vamos supor, a multa do Cássio é 10 milhões. Aí eu posso pagar 5 milhões e sair? Ah, aí é errado do jogador, né? É Ah, mas na isso hora aí. que, se for mandar embora o Cássio, se ele tem 2 milhões para receber e o clube pagar só 1 milhão, aí tá certo? É. Né? Tô dando um exemplo assim, nem Sim, sei sim, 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 sim. de valores, Não, só mas para por deixar cima, bem sim. claro. Entendeu? É mais ou menos isso. E nós sabemos que não é a maioria que ganha salários absurdos, não, gente. Ah, não, a É minoria. a minoria, a porcentagem é muito pouco. Mais de Né? 80% de jogadores recebe aí a menos de 5 mil por mês. Né, E eu se sei. fizer uma pesquisa assim melhor, recebe menos do que isso, sabe por quê? Tem atletas que jogam 3 meses só no ano, que jogam um estadual e depois não tem mais, não tem calendário, não tem clube, e aí tem que ficar se virando de um jeito para esperar o outro ano, outro calendário. Nossa. Então essa porcentagem aí aumenta mais ainda, entendeu? A briga é por mim, a briga é por quem está na Série A, quem está na Série B, na Série C, e muito mais ainda para quem ganha menos. Porque É. tu imagina, um cara que ganha 1.000 reais, aí ele faz um contrato de 1 ano, aí ele é mandado embora com 3 meses de trabalho, ainda vai receber 50%, e ainda a multa rescisória, ainda parcelada. Como é que fica isso? Não. E muita gente, muito, pô, você falou aí, muitos dos jogadores aí, a família depende disso, né? Isso que é foda. Isso que é o mais Claro, duro, né? a minha esposa, por causa de mudança, não tem como trabalhar. Não só a minha, de todos os atletas. De todos, Ela né? não tem como, arrumar um emprego, porque a gente já sabe que tem um prazo aqui para ficar na cidade, né? A Por isso que a maioria dos maioria vira jogadores. digital influencer, né? Porque consegue fazer tudo de Sim, casa. isso. Né? Então, praticamente fica a nossa responsabilidade. Aí tem que Né? ajudar os pais, muitas pessoas ajudam os irmãos, muitas pessoas Ajuda. ajudam Muita gente também, depende, né? ajuda os pais também da esposa, porque Né? eu sou da área que é uma carne só, então o dinheiro é dos dois, não é porque eu que ganho que o dinheiro não é dela, não. Eu ganho, mas Perfeito. o dinheiro é dos dois. O mesmo direito que eu tenho de ajudar meus pais, ela também tem o direito de ajudar os pais dela. Então, Claro. é assim, muita gente depende da gente. Por mais que você ganhe um salário alto, tem mais, é muita gente para ajudar, cara. Então, e você sabe que nós sabemos jogar futebol, cara. Aí depois que para, ou até um pouquinho antes de parar, por causa também do tempo da correria, que você começa a se preparar em alguma outra área para depois o pós-carreira, né? E aí depois você vai ver como. Você tem que juntar, você tem que investir em É. É, alguma precisa fazer coisa um para pé de depois meia. você ter renda. Porque aí você vai Exatamente. ver como, né? E hoje em dia você tem que pagar a escola para filho, depois tem faculdade. Faculdade. As contas não param, as contas continuam chegando. Não, é como o jogador brinca, a torneira fecha, né? É. E aí? Vai tirar dinheiro da onde? É Né? isso.
Então, a ideia é fazer um pé de meia. E aí, claro, por isso que estão brigando aí na justiça para rever os direitos, né? Porque, pô, é o que você falou. Um 80, 90% aí, a minoria que ganha mais de 5 mil reais, né? Ou seja, a galera quer trabalhar, mas que também quer ter o direito, certo? Sim, É e tipo isso. assim, tem que parabenizar os atletas da Série A, né, que colocaram a cara, né? Não Sim. ficaram em cima do muro, escondido, porque o cara Não quer ganha ganhar bem já, mais. às vezes já tem o pé de meia feito. Não, os caras também compraram a ideia, vieram junto, justamente lutando. Até mesmo para aqueles que ganham menos, aqueles que sofrem mais, né? Em É, pô. termos financeiros, não. Não, mas Os até caras no, foram mesmo no bacana pra próprio clube, caramba, né, velho. Diogo? Até mesmo Sim, no próprio até no clube. mesmo próprio clube. Tem uns que ganham lá, mas tem outros que ganham pouco. É, pô. Então tem que parabenizar o cara, agradecer os caras aí por ter comprado a ideia, porque a gente sabe que precisa deles, né, cara? Porque tu sabe que é um protesto deles. Ah, tem muito Né? É mais força, diferente, né? tem muito mais força, né? A E voz é muito também o mais alta, né? senador Romário aí, né? Que Sim. comprou a ideia, foi atleta, sabe como é que é, sabe como é que funciona, Sentiu que na comprou pele, a por mais que ideia, ganhasse muito, mas sim, viu toda a malandragem, comprou né? a ideia e tá aí, vai tentar nos ajudar aí, para que não seja assim como a gente já falou. Não seja o melhor só para o jogador, que seja justo, É, né? justo para todo mundo. É isso. Isso Foi bom é que nós esclarecer. estamos falando por alto, Ah, porque tem claro. outros pontos na nova lei que é bem pior, entendeu? Em caso de, eu não sei explicar bem, mas tem no caso de um jogador encostar o atleta, o cara ficar recebendo aí uma quantia, acho que é INPS, alguma coisa assim. Tem umas causas aí pior ainda. Que isso, tipo, Caramba. suspender o pagamento quando o cara se machucar. Porra. Isso aí, pegar o advogado mesmo que entende lei, que já explicou para nós, mostrou lá os pontos, né, os fatos lá, é incrível. É. Não, mas foi bom a gente ter tocado nesse assunto aí, porque é uma parada que tá em alta, é importante, né? Eu imagino que se a gente chegar e mostrar esse. Não precisamos assistir o vídeo inteiro, mas pelo menos só esse trecho que a gente conversou aqui, mostrar para uma galera que não entende muito, principalmente os atletas, né? Para poder se colocar um pouquinho no lugar também e ir atrás dos direitos, porque é importante, né? Ah, com Vamos certeza. falar de coisa boa aqui, que por enquanto isso Vamos aqui lá. não tá resolvido, então tá ruim.